Olá, meus amigos, bem-vindo ao nosso canal. Pessoal, dá só uma olhada nesse apartamento, é um apartamento padrão, né? E top, meus amigos, dá só uma olhada na qualidade desse apartamento, show de bola, viu? Pessoal, mas eu tenho que continuar aqui com o anúncio. Pessoal, o link tá abaixo do vídeo, né? E lembrando a vocês que a gente não tem nenhum apartamento para vender, apenas estamos gerando um conteúdo para o canal, pessoal. Mas quem tiver interesse em comprar, o link tá abaixo do vídeo aí, né? Falar com o proprietário aí. E tá aí, né, pessoal? É um apartamento padrão, como falei pra vocês. Ele se encontra no bairro Jardim Renascença, com 82 metros quadrados, 3 quartos, sendo 2 suítes, 3 banheiros. Possui academia, espaço gourmet, jardim, área para brinquedo e para as crianças, né? Salão de festa. Vale possibilitar curtir os dias quentes na piscina, né? Praticar diversos esportes na quadra poliesportiva. E, pessoal, todo conforto com ar-condicionado nos dias mais quentes, né? Churrasqueira para você aproveitar os momentos de descontração. Elevador para mais praticidade no dia a dia, né? E fica no condomínio fechado, pessoal. E já está com móvel, né? Para quem tiver interesse aí, vai comprar todos esses móveis aí, né? Muito bonito por vista, né? Top, pessoal. Você compra um apartamento, ó, todo decorado, todo bonito com os móveis aí. E como falei para vocês, né? Pois é, tá aí numa cidade de São Luís, pessoal. Bairro Renascença, na Avenida Grande Oriente, no estado do Maranhão, pessoal. Dá só uma olhada nos detalhes desse apartamento, ó. Tudo bem novinho, pessoal. E o valor, que é o melhor, né? 600 mil reais, né? Já vai completo. O condomínio é 700 reais e o IPTU 1.000, né? Mas dá só uma olhada aí, pessoal. Muito show mesmo. 600 mil reais. Tá tudo prontinho aí, pessoal. Você não vai ter trabalho com nada aí, ó. E todos esses anúncios você só encontra na OLX, né? Você encontra tudo aí, pessoal, que você tá procurando. Tipo uma novidade que nessa aqui, ó. Você comprar um apartamento, já vem com tudo completo, né, pessoal? Você só vai ter o trabalho de entrar, só com a roupa, né? Tá aí todo pronto, 600 mil reais. Um excelente apartamento, um apartamento padrão, né? Como eu falei pra vocês, com 82 metros quadrados, né? Sendo 3 quartos, 2 suítes e 3 banheiros. Também não tem briga pro banheiro, pessoal, porque é 3 banheiros, um apartamento desse aí, né? Então é isso, pessoal. Quem não for inscrito, se inscreve aí. Deixa aquele likezão, pessoal, e compartilha aí, meus amigos. A gente sempre tá postando pra vocês essa novidade aí, ó. Tipo essa aqui, ó. Uma bela oportunidade de comprar um apartamento aí, né? E é isso, pessoal. Quando for comprar, verifique os anúncios, né? Olha direitinho aí pra não levar golpe, pessoal. E vamos lá, pra mais um videozão.